E aí, rapaziada, beleza? Hero Vlogs aqui para mais um vídeo. Nesse vídeo aí, rapaziada, eu vou mostrar para vocês aí um barulhozinho. Vou mostrar como é que resolve o barulhozinho que fica ali ó, na traseira do carro quando você tá andando aqui no calçamento, ó. Fica um barulho estressante, né? Todo mundo fica pensando, carro velho, carro que não dá manutenção. Então, vou tentar resolver isso aí, vou mostrar para vocês, de boa? Vou mostrar também o porquê que acontece isso aí. Então é isso aí, desde já vamos deixar o seu like aí, se inscreve no canal e ativa o sininho. É isso aí, comentem à vontade aí. E lembrando que os salve eu vou deixar para dar no final do vídeo aí. Então assista o vídeo todo, que o vídeo é muito importante aí, valeu? Tamo junto. E o vídeo do carro dos inscritos vai sair, eu tô esperando só eu juntar uma quantidade boa de fotos aí. Já acho que é 64 fotos. Então vão mandando fotos aí no Instagram, no meu direct lá. Que é isso aí, eu vou divulgar o Instagram de vocês também no vídeo, valeu? Tamo junto. Deixei pra gravar hoje que tava fazendo um solzinho, aí agora de manhã acontece. Gravei a abertura, vou mudar de câmera aqui pra vocês verem. Aí ó, tá vendo? Chuva aí ó, tava um sol quente. Botei o carro até no prumo aqui pra poder fazer o vídeo. Mas agora... poxa, tem que esperar parar de chover para terminar de gravar o vídeo aí. Então é isso aí. Deixe seu like aí enquanto a chuva passa aí. Deixe seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Valeu. Aí o que eu tenho a fazer agora, enquanto isso, vou mudar de roupa aqui rapidinho, né? Tirar essa roupa, botar uma roupa mais velha, né? E vou começar a mexer no carro. Espera aí, só um pouquinho, hein? Aí, rapaziada, o barulho fica aqui dentro, ó. Eu andando na rua, tava pensando que era esse cubo aí que eu tinha armado errado quando tinha botado a ponta de eixo. Mas quando eu fui ver, não era isso não. Aí eu vou mostrar pra vocês agora o que é. Vou tirar a roda e antes de eu tirar a roda eu vou botar um vídeo mostrando como é a zoada que faz. Pra vocês se identificarem. Que isso aí é problema de todo palio. Todo palio acontece isso. Aí vou mostrar o vídeo agora pra vocês aí. Rapaziada, vou pegar aqui um pedacinho de asfalto que aqui tem, né? Que aí, ó. Aí eu vou pegar esse pedacinho de asfalto aí pra vocês verem que não faz zoada nenhuma, quase nenhuma. Aí vou botar aqui no calçamento pra você ver. Vim cá pra saída da cidade, né? Pra poder fazer isso aí. Agora eu vou botar pra vocês verem. Repara. Gravar, só porque eu resolvi gravar, toda hora tá passando o carro, rapaz aí. Não para não, ó. Só porque eu resolvi gravar, imagine. E aí? Pronto, agora eu vou chamar meu assistentezinho. Ei, Rafa, vem cá, Rafa. Pra ele vir cá me ajudar. Aí o assistentezinho chegou. Pronto. Bota aí, em pé. Pega o macaco do carro ali, pra gente fazer logo isso. Bota aí pra mim. Vou botar aqui, ó. Não, bota aí o macaco no carro. No carro pra gente levantar. E agora pra gente botar, né, Rafa? Abaixo desse jeito. Eu já sei o que fazer. Vai fazer como? Rapaz, a gente vai ter que botar uma tábua embaixo. Espera aí que eu vou te ajudar. Cai. Pra cá, pra trás. Bota assim, ó. Assim, ó. Assim. Faz assim que é melhor pra você, ó. Ih, tá fraco. Tá fraco. É porque essa porcaria é muito
Duro o que, rapaz? Vai, atenta. Aí sim, hein? Foga o outro agora. Mas por que você não bota um pneu mais perfil mais baixo? Por quê? Porque fica logo bom assim. E o perfil mais baixo serve pra quê? Pra ficar mais baixo pra poder. Eu gosto de carro pegando no som assim. Pegando no chão? Uhum. Ah, e é Eu barril. gosto de carro até. Eu gosto disso aqui até aqui, ó. Mas esse daí já tá aí já. Quando abaixa tudo, ele fica aqui. Você quer que bote pra aqui? É claro. Por que isso? Pra ficar Hã? mais massa. Aí quer dizer que quando a caixa de roda tá aqui, tá feio. Só tem que botar aqui. Tem que a caixa de roda, isso aqui, né? Caixa de roda aqui, bater aqui então. É. Nos parafusos. Tu gosta de carro baixo assim? É claro. Por que isso? Eu acho bom porque fica fazendo aquele barulho massa. Raspando no chão. É. Daquele jeito. Uhum. Esse cara é comédia. Só falta mais uma coisa no carro. Falta o quê? Nitro. Pra que nitro, rapaz? Você já quer correr já, é? Claro. A gente bota um turbo nele. Turbo. Bota as descargas aí Botar pra sair fogo aqui no escapamento. É. Não, aí fica barril mesmo. Só Como gosto é? de carro- Aí fica barril mesmo, só gosto de carro assim. É. Então quer dizer que o carro todo original não presta não. Para Bom, que cara. Tudo já é barril, só gosto de carro assim. É, né? Uhum. Fica barril. Tem que comprar um carro assim baixinho, daquele jeito, e com esse freio aqui, ó. Igual desse. É. Uhum, com a mola bem baixa. Mas aqui não é mola não, aqui é bolsa de ar. Ó. Eu já sei. Eu quero uma mola que parece uma bolsa de ar. Tô ligado. Desgrama, E- a descarga até aqui. É. Ela passei até aqui, ó. Vou pintar isso aqui de vermelho, o que é que você disse? Fica massa. Fica massa? Uhum. E esse lado aqui pinta de verde, e esse aqui pinta de vermelho. É. Uhum. Não vai ficar um carnaval não? Tudo Não. colorido? Não, fica massa. Não gosto dessas coisas aí. Então você quer que pinte isso aqui de vermelho? De Vermelho e verde. Uhum, fica Pronto, massa. rapaziada. Eu vou pintar isso aqui de vermelho. O que é que vocês dizem aí também? Ele aqui já aprovou vermelho e verde, né? Mas eu vou pintar só de vermelho pra ficar bonito. Então E pinta aqui tudo aqui de eu vermelho deixo o verde aqui, aí, o verde. A gente lava isso aqui direitinho pra ficar bonitinho. Na ideia? ó. Pronto, agora bora mostrar os caras aqui, ó. Agora eu vou mostrar pra rapaziada. Aqui, ó, rapaziada, o principal suspeito do barulho é isso aqui, ó. Isso aqui é uma capa que ela fica grudada aqui em cima. Tá vendo? No amortecedor. Ela fica grudada aqui, ó, colada aqui. E ela veste isso aqui tudo de borracha. Aí o que é que acontece? Essa peça aqui, ela descola, ó. Ela descola aqui de cima, então ela vem pra cá pra baixo. Aí o que acontece, ó? Aí ela fica batendo, fica pulando. Quando o carro tá no calçamento, né? Fica pulando, ó. Olha aí as rodas. Fala a mesma roda, tá vendo? E eu pensando que era o cubo aqui, o cubo que tava folgado, mas não é não, é aqui, ó. Aí o que é que eu vou fazer? Já que eu não tô com a chave para tirar daqui de cima, o que é que eu vou fazer? Eu vou ver se eu vou fazer isso, vou cortar essa peça aqui. É rapidinho para fazer isso. Antigamente eu amarrava aqui, mas não tem como amarrar mais não. Porque ela fica soltando aqui, até o enforca gato aqui, tá vendo? Aí agora eu vou amarrar aqui direitinho, vou cortar, quer dizer, para parar com isso. E depois eu compro outra peça dessa. Vou cortar aqui rapidinho. Olhando aqui, rapaziada, eu vi uma coisa aqui diferente, ó, bem. Rafa, o que é que você me diz sobre isso aqui? O que é que tá fazendo isso aqui, velho? O pneu, quando o carro tá baixo aí, o pneu fica assim, pegando assim, aí fica raspando. Acho que tá arranhando aí. É por isso? É claro. Vixe, tá entendendo de carro baixo mais que eu, né? Uhum.
Rapaz, então quando você crescer, você vai ter um carro rebaixado. Vai? Uhum. Bem baixo, daquele jeito. Uhum. Bem, vou deixar isso aqui até aqui, ó. Encaixado no chão. Uhum. E vou cortar isso aqui também, ó, pra não ficar atrapalhando tudo. É, pra não ficar pegando. Pra não ficar... Passa o olho aí nas coisas aí que eu já venho. Uhum. Aí, rapaziada, ó. Por essa peça aqui ser muito dura, eu tentei tirar, não consegui não. Tentei cortar aqui com facão, com a serra, mesmo assim não deu certo. Que é muito duro mesmo. O plástico é muito grosso. Aí o que é que eu fiz? Por enquanto que eu vou botar outro. Mas ó, já resolve, ó, tá vendo? Ó, não faz mais zoado, ó. Botei um arame aqui, amarrei por debaixo aqui, já era. E aqui ó, tá apertado aqui, ó. Tô botando força aqui, ó, pra poder rodar. Então agora vai parar de fazer o barulho. Aí eu lavei o carro todo, ó pra aí como tá. Tava limpinho, tá vendo? Isso aqui ó, choveu, ó. Choveu hoje e ontem. Aí fica cheio de areia. Aí ó, rapaziada, tá tudo prontinho. Tudo no grau. Agora, Rafa, depois que eu levantei o carro com o macaco, só tá descendo até aí. Por que será? Aí ó. Eu sei por que é. Por quê? Você deixa pai. Não, tá alto não. Tá todo baixo aí. Todo baixo. Tá parecendo um Jeep agora. Aí. Ele tá meio retadinho porque foi pro médico. A médica esfolou o pinto dele, o pintinho dele. Ele tá retado aí. Cala sua boca. Cala a boca o quê, rapaz? Tá meio retadinho ele. Então, rapaziada, esse foi mais um vídeo explicativo aí. Espero que tenham gostado aí. Valeu? Tamo junto. Precisar de alguma dica, é só pedir aí no direct que nós vai gravar e mandar pra vocês. Falou? Vou mandar um salve agora pros inscritos aqui que pediu. Um salve aí para Matheus daqui de Itaperoá. E um salve aí também para Eric, o famosinho de Várzea Nova, Santa Rita, Paraíba. E também Júnior Fusquinha pede um salve aí para a galera de Aracaju, Sergipe. Um salve aí para a Alan de Arapiraca, Alagoas. Um salve para o Wellington Araújo do Palho Preto. Um salve também para Bruno Mateus de Pontes e Lacerda, Mato Grosso. Um salve também para a Samile Divulgação. E um salve para Micael 03. E um salve também para Kennedy de Valência. É isso aí, rapaziada. Se quiser mais salve aí, é só comentar no último vídeo aí. Manda um salve que eu vou estar mandando. Falou? Então, não esquece de deixar o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho aí para a notificação chegar aí no seu celular sempre quando eu postar vídeo novo. E é isso aí, tamo junto. Qualquer dúvida, direct lá no Instagram. Tamo junto, é nóis.